Eu sou a Viviane Sá, ProEd da EMF Padre Aldo da Autofore. Bem-vindos ao curso 2 do Scratch. Hoje nós vamos aprender como adicionar som à nossa animação. Eu deixei selecionado aqui mesmo o cenário e nós vamos colocar o som nessa programação. Para isso, nós temos que selecionar a aba Som. E nessa opção aqui do Som Mais, nós podemos selecionar um som já da plataforma Scratch. Aqui já aparecem todos os sons, mas vocês também podem selecionar de acordo com a categoria, tá? E clicando em cima do play, já mostra, né? Vocês conseguem escutar qual é o som de cada um dos itens. Eu vou colocar aqui no Loops, porque tem a música Dance Celebrate, que eu escolhi para colocar no nosso jogo. E essa daqui que eu vou selecionar. Para a gente verificar se realmente foi aquela música que a gente escolheu, clica no play. Então foi essa música mesmo que eu escolhi. E agora eu vou voltar para o código para a gente fazer a programação. Então aqui está quando bandeirinha verde for clicada, mudar para o cenário 2. E aí se eu vou adicionar o som, toque o som Dance Celebrate até o final. Vamos ver como ficou? E aí no som também nós temos a opção de gravar um som, se nós quisermos gravar a nossa voz ou cantar. O elemento surpresa, que aí quem vai escolher é o site, né, a plataforma Scratch, que vai mandar qualquer som para vocês. E também tem como carregar o som, e a gente pode escolher alguma música da internet, fazer o upload, salvar no computador e carregar aqui nessa opção de carregar o som. Bom, a aula de hoje era sobre isso, espero que vocês tenham gostado e até mais.